A noitinha chegando na roça. Dona Lua tá lá, ó. É muito lindo, né, gente? Quando o sol se põe, que fica aquele laranjado lá, né? Quando eu era menina, eu achava que se a gente fosse lá, encontrava o pé do morro, o final do céu, quer dizer. Lá no pé do morro, encontrava o pé do céu. Olha lá que lindo, gente. Vou puxar um zoom aqui para vocês verem. E todo lugar que a gente vai, parece que a lua tá lá.